Olá a todos, mais um vídeo aqui do nosso canal, professor Ed Damásio aqui falando, Instituto Federal Goiano Campus Rio Verde, seu canal que a gente fala sobre hidrologia, gestão de recursos hídricos, motivo pelo qual temos a aula de hoje, também saneamento, qualidade de água, tratamento de águas residuárias de forma geral, também águas, né, águas industriais, águas esgoto sanitário e por aí vai. No vídeo de hoje a gente vai falar sobre Comitê de Bacias Hidrográficas. A gente já tem um histórico de vídeos, né? Vejo aí no canal, a gente já está falando, né, sobre crises hídricas, nós falamos também sobre plano de recursos hídricos, a própria Política Nacional de Recursos Hídricos, né, que tem basicamente cinco instrumentos. Um deles é o plano, a gente tem vídeo, é o enquadramento, a gente tem vídeo também, nós temos a cobrança. Nós temos também o processo de outorga e o processo, e o quinto instrumento é o sistema de informação de recursos hídricos, tá? Considerando então esses cinco instrumentos, né, da Política Nacional de Recursos Hídricos, hoje a gente vai falar sobre um órgão muito importante, componente do sistema de gerenciamento de recursos hídricos. O comitê não é um instrumento, o comitê é um órgão, tá? Um órgão que faz a gestão. E logo aqui na capa dessa apresentação, a gente tem uma figura muito ilustrativa de como que o comitê ele funciona, como que a política de recurso hídrico no Brasil funciona, tá? Se você acompanha o canal, tem outros vídeos aí, outras aulas que a gente compara gestão ambiental com gestão de recursos hídricos. Eu falei isso principalmente lá na aula sobre a Política Nacional de Recurso Hídrico, Lei 9.433. A gestão ambiental, ela é de cima para baixo, né? Vamos chamar assim. Nós temos lá os órgãos que fazem as leis, temos os órgãos que executa e a sociedade não participa, tá? Então, a gestão ambiental, política de meio ambiente de forma geral no Brasil, a sociedade não participa muito, tá? Quem toma as decisões lá, elaboram as leis são os deputados, são os conselhos e por aí vai, quem executa é o IBAMA, o ICMBio, entre outras órgãos estaduais também. Agora, na política de recurso hídrico, a sociedade participa, os usuários participam. Então, essa é a grande diferença política de recurso hídrico no Brasil. Ambiental, política ambiental, a sociedade não participa. Política de recurso hídrico, a sociedade participa das decisões. E a sociedade participa das decisões por meio do Comitê de Bacias Hidrográficas, tá? Então, essa imagem aqui é bem ilustrativa. Representando aqui um mapa da bacia hidrográfica, veja aqui, né, na mesa. Está aqui na mesa uma bacia hidrográfica na forma de mapa e várias pessoas ali dando opiniões, dando seus pareceres, né? Tentando trazer a discussão para o seu benefício próprio, é lógico, né? Mas como a gestão é participativa, envolve a decisão de todos, é uma democracia, então o Comitê de Bacia Hidrográfica funciona dessa forma, tá? Gestão participativa. Então, quando lembrarem da gestão de recurso hídrico, é uma gestão participativa. Os usuários, a comunidade, o poder público, todo mundo envolvido, sentado numa roda de discussão, falando sobre cobrança, falando sobre enquadramento, falando sobre outorga, falando sobre para onde é que o dinheiro da cobrança vai e por aí segue, tá? E aqui nós vamos falar bastante hoje, né, do exemplo que nós temos aqui no Rio Verde, que é a bacia hidrográfica do Rio dos Bois. Inclusive faço parte, né, e aí por isso que eu trago essas experiências aqui para vocês. Então, o Comitê de Bacia Hidrográfica, que envolve Rio Verde, entre outros municípios aqui da região, é o Comitê de Bacia Hidrográfica CBH-BOIS, tá bom? E aqui a noção geral do que é um comitê de bacia. Todo mundo sentado discutindo, né, pensando ali no uso múltiplos das águas. E aí, a gente então vai para a nossa aula, primeiro falando do Sistema Nacional de Gerenciamento de Recursos Hídricos. Todos os órgãos ali, todos os órgãos envolvidos. Basicamente, a gente tem quem elabora as leis, né, as normativas. Então, assim, quem formula a política, tá? Então, tem a galera que formula a política, quem fazem as leis. O comitê faz parte disso daí, tá? Então o comitê ele é responsável também por formular as leis, tá? E tem a galera, tem os órgãos que implementam. Então você tem o poder, digamos, legislativo que está aqui e tem o poder executivo. Tem quem faz a lei, a política e quem cumpre a política, tá? Então basicamente a primeira divisão que vai ser feita é isso, tá? Quem formula a lei, essa galera aqui, ó, quem formula a lei, basicamente são
Conselho Nacional de Recursos Hídricos, tá? Então, sempre nas outras aulas vocês viram falar resolução número tal do Conselho Nacional de Recursos Hídricos. É o Conselho Nacional que define, né, as leis, diretrizes lá em bacias hidrográficas federais, São Francisco, Rio Paranaíba, Paraíba do Sul, PCJ, entre outros, né? O J é de Jundiaí. Então, rios federais, quem faz a lei é o Conselho Nacional de Recurso Hídrico, junto ao Comitê de Bacia. Então, quando o rio é federal, Conselho Nacional de Recurso Hídrico junto com o comitê. Quando o rio ele é estadual, vai ser o Conselho Estadual de Recurso Hídrico junto ao comitê. Tá? Então, o comitê ele ampara o conselho. A decisão final de tudo é do conselho, tá? Seja estadual ou seja federal. E o Comitê de Bacia ele faz as premissas da legislação. Então, o comitê faz a base da lei e o Conselho Estadual e Nacional ele aprova. Então, basicamente, a gente tem esses órgãos colegiados, tá? Tá indicado aqui, ó, são organismos colegiados que fazem as deliberações principalmente. E aí, quem formula a política também, a gente tem o Ministério do Meio Ambiente, né, em nível federal, e as secretarias de Estado. Que também podem formular leis, tá? Então, além do Comitê de Bacia Hidrográfica, que pode definir algumas deliberações por conta própria, outras coisas devem passar pelos conselhos estadual ou nacional, que também fazem as suas resoluções. Nós temos quem formula a lei, que são as secretarias de Estado. Aqui em Goiás, por exemplo, a gente tem a SEMAD. Em nível federal, a gente tem o Ministério do Meio Ambiente. Como órgãos, né? Para implementar a política, porque essa galera aqui toda, ó, essa galera aqui toda, sejam órgãos colegiados ou considerados aqui da administração direta, a galera que faz a lei, Conselho Nacional ou Estadual, os comitês de bacia nacional ou estadual e as secretarias estaduais ou nacionais. Então, a galera que faz a lei. Quem vai cumprir, quem vai executar essa lei, verificar se essa lei está sendo aplicada, é essa outra galera aqui, ó. Em nível federal, para bacia hidrográfica federal, quem vai fazer isso é a ANA. Então a ANA vai agir lá no Paraíba do Sul, vai agir lá no São Francisco, lá no Paranaíba, entre outros, tá? E aí, se for um órgão estadual, se for uma bacia hidrográfica estadual, como Meia Ponte, o Rio dos Bois, aqui, né, tudo em Goiás, quem vai executar isso são as entidades estaduais. No caso de Goiás, é a SEMAD, tá? E aí, nós temos os outros órgãos também, né, que são as chamadas agências de bacia, tanto em nível estadual, que é essa daqui, como em nível federal. São agências de bacias, que são órgãos que são contratados, né, pela ANA e pela SEMAD, por exemplo, em Goiás, com aval dos comitês de bacia hidrográfica para executar a política. É a agência de bacia que assessora a SEMAD, assessora a ANA para fazer, por exemplo, a cobrança. Tá? Então, isso aqui são empresas que às vezes são contratadas para assessorar os órgãos executores. Então, basicamente, a gente tem essa divisão. Quem formula a lei e quem executa, tá? O Comitê de Bacia Hidrográfica, que é motivo dessa aula de hoje, ele é componente do órgão colegiado, é de quem formula a política, tá? O Comitê de Bacia Hidrográfica, ele não implementa, ele simplesmente acompanha, elabora a legislação, tá? Que vai ser cumprida naquela bacia hidrográfica. Então, dito isso, a gente vai, né, falar do Comitê de Bacias Hidrográficas. Mas antes, a gente só precisa fazer aquele esclarecimento, né? Há várias aulas eu estou falando, olha, existem rios de domínio estadual, existem rios de domínios federal, e aí a gente não entrei com muitos detalhamentos a respeito disso. Mas de forma geral, rios de domínio estadual e rios de domínio federal. Basicamente existem esses dois tipos de domínios. Municipal, nunca, tá? Então municipal não existe. Ou rio que tem domínio federal, ANA, Conselho Nacional de Recurso Hídrico, ou domínio estadual, né, a SEMAD em Goiás, ou o Comitê de Bacias Hidrográficas. Dado esses dois domínios, estadual e federal, o de estadual corresponde ao seguinte: aquela bacia hidrográfica que todas as suas nascentes estão dentro de um estado. Se a gente prezar, por exemplo, aqui, ó, essa grande bacia hidrográfica aqui, né, o UPGRH, por exemplo, do Rio Claro, Rio Verde e Rio Corrente, né, caindo no Paranaíba. Isso aqui é um EPRGH que existe. Veja que todos esses rios aqui, ó, as suas nascentes estão dentro do estado de Goiás. Então, quando todas as nascentes de uma determinada bacia hidrográfica está dentro de um único estado, tudo dentro de Goiás, então é uma bacia hidrográfica estadual. Se a gente pega aqui o Rio dos Bois, ó, o Rio dos Bois está aqui, todas as nascentes do Rio dos Bois está dentro do estado de Goiás. Então,
é uma bacia hidrográfica estadual, tá? Então, a regra básica é essa: todas as nascentes do rio de uma bacia hidrográfica estão dentro de um único estado, é bacia hidrográfica de domínio estadual. Quem vai gerenciar toda ela aqui é o comitê estadual, é o comitê, e o órgão que vai a gente vai ter que vai implementar a política é a SEMAD, né, nível de estado de Goiás. E aí é importante: todas as águas subterrâneas são de domínio estadual, tá? Então, as águas superficiais podem ser estadual ou federal, já as águas subterrâneas, os aquíferos, todos de domínio do estado, tá? Não tem água subterrânea de domínio federal. Então, vai furar um poço ali numa determinada fazenda, numa determinada propriedade, você vai ter que recorrer ao órgão estadual. Em Goiás, SEMAD, tá? Pois bem, já corpos hídricos de domínio federal, a gente tem a seguinte regra: quando uma bacia hidrográfica possui nascentes em mais de um estado. Se é estadual, a nascente está tudo dentro do mesmo estado. Agora, se a nascente está parte em um estado e parte outro, então é uma bacia hidrográfica de domínio federal. Veja que, por exemplo, ó, esse aqui é o rio Paraíba do Sul. Parte das nascentes estão lá em Minas Gerais. Parte das nascentes está no estado do Rio de Janeiro e outras nascentes estão em São Paulo. Então, quando as nascentes, né, e o rio se desenvolve lá por dois estados ou mais, então é uma bacia hidrográfica de domínio federal, tá? E aí, a outra regra que vale: bacia hidrográfica que faz com fronteiras com outros países, né? Então, por exemplo, aqui, ó, a bacia hidrográfica do rio Paraná, parte é Brasil, parte é Paraguai, parte é Argentina. Então, como é uma grande bacia hidrográfica que envolve dois países, é um corpo de domínio federal, tá? Quem vai agir aqui é a ANA, Agência Nacional de Águas, é o Conselho Nacional de Recursos Hídricos, tá? Então, dadas essas duas diferenciações, a gente ainda pode fazer essa terceira interpretação, tá? Várias bacias hidrográficas estaduais podem formar uma bacia hidrográfica federal. Então, a gente vê aqui, ó, essa aqui é estadual, essa em azul é estadual, laranja é estadual, essa é estadual, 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 estadual. Só que estadual, essa daqui, deixa eu só marcar, essa daqui são estaduais em Goiás, vou tentar fazer aqui em Goiás, e essas outras estaduais aqui, ó, são de Minas Gerais. Tá? Então, nós temos um conjunto de bacias hidrográficas estaduais. Essa é uma estadual de Goiás, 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 Goiás. Essa é estadual de Minas, essa é estadual de Minas, essa é estadual de Minas. Ou seja, bacias hidrográficas estaduais. Se você somar todas elas aqui, ó, juntar todas elas aqui, vira uma federal. Então, várias bacias hidrográficas estaduais podem se tornar uma bacia hidrográfica federal. Então, esse corpo hídrico principal que está aqui no meio, que é o Paranaíba, ele tem uma bacia hidrográfica ele é uma bacia hidrográfica federal, quem a gerencia é a ANA, mas se a gente repartir essa bacia hidrográfica federal em pequenas estaduais, né, nós temos então outros órgãos que vão fazer a gestão, né? Por exemplo, as bacias cada bacia hidrográfica aqui separada vai ter um comitê, e quem vai gerenciar na parte de Goiás aqui vai ser a SEMAD, enquanto lá no Minas Gerais cada um dessas aqui tem um comitê, e quem gerencia a execução é o órgão competente lá do estado de Minas também. Tá? Então é importante deixar isso destacado. Várias bacias hidrográficas estaduais podem virar uma federal. Tá? E daí isso é muito importante, pessoal, porque uma bacia hidrográfica federal, ela é muito grande, né? O Paranaíba, ele é muito grande, né? O São Francisco, ele é muito grande. Então, quando você tem órgãos, bacias hidrográficas estaduais descentralizadas, né? Assim, você afunila, você consegue resolver os problemas mais in loco. Por exemplo, o problema de água que tem aqui em Rio Verde, é muito melhor ter um comitê aqui mais próximo, né, do CBH2, do que ter um grande comitê, né, levar o problema para nível federal. Então, assim, bacias hidrográficas estaduais servem para amparar o comitê de bacias hidrográficas, a bacia hidrográfica em nível federal. Então, várias estaduais formam uma grande federal, tá? Cada um vai conversando com a outra. O estadual conversa com a federal ampara a estadual, e assim é a articulação em termos de gestão, tá? Então, falando dos executores, né, isso aqui eu já venho comentando bastante: quando a água é de domínio federal, ANA; quando a água é de domínio estadual, por exemplo, em Goiás, SEMAD, tá bom? E cada estado vai ter as suas particularidades. E aí, falando do comitê, o que é um comitê de bacia hidrográfica?
Como eu já falei aqui para vocês, vários usuários, representantes de vários setores, tem representante da sociedade civil, representante do poder público, representante dos usuários diretos, que vão sentar numa mesa e discutir, né, a discutir várias ações. E aí, falando da lei, o que que a lei 9.433 diz? A competência dos comitês de bacia hidrográfica. A primeira competência é promover o debate das questões relacionadas ao recurso hídrico e articular a atuação das entidades intervenientes. Ou seja, a primeira coisa que nós do comitê fazemos é conversar, é debater. Chegar aqui numa bacia hidrográfica e falar: olha, nessa cidade aqui tem problema, o que que a gente pode fazer? Olha, nessa cidade aqui tem um conflito, tem várias gente, várias pessoas querendo usar água. Olha, essa parte da bacia hidrográfica está tudo ok, tudo ótimo. Então, assim, basicamente é o que está dizendo nesse primeiro inciso, é promover o debate. Tá? É falar: olha, a situação dos recursos hídricos nessa bacia precisa ser estudada, precisa ser analisada. Então, basicamente, a primeira coisa é conversar, né, debater, não deixar os conflitos hídricos evoluírem, né, em grande escala. E aí, com isso, ampara-se o segundo inciso, que é arbitrar em primeira instância relacionado aos conflitos. Em Rio Verde, por exemplo, né, eu tenho vídeos falando sobre isso, eu tenho um vídeo sobre falando crises hídricas, conflitos hídricos. Em Rio Verde a gente tem um conflito muito sério, né? No Ribeirão Abóboras, por exemplo, a gente tem grandes usuários como a própria Saneago, Companhia de Abastecimento, tem a BRF, que é uma indústria, tem a Comigo, que é uma indústria, tem mais de 100 agricultores, né, que utilizam água. Então, como não tem água no rio e tem muitos usuários, tem se instalado um conflito. E aí, o Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio dos Bois, que é um comitê estadual, ele arbitra em primeira instância. Nós do comitê, nós tentamos resolver os problemas. O que que a gente faz? A gente senta na mesa com o representante da Saneago, com o representante da Comigo, com o representante dos produtores rurais, com o representante da BRF, todos os usuários, representante do poder público, senta na mesa e fala: olha, a gente precisa resolver essa questão. O que você tem de água, às vezes vai ter que reduzir. Olha, o que o outro tem de excedente, vai ter que, às vezes, permitir com que outra pessoa utilize. Ou seja, é uma negociação pela água, né? A gente tem até um documento, um mecanismo legal chamado alocação negociada de água, que posteriormente eu vou fazer um vídeo sobre isso, falando da negociação da água, tá? Pegar o recurso hídrico, tem tal vazão disponível. Né? Não vai tirar toda a água do rio, não, pessoal. É só a vazão disponível, a vazão outorgável. Então, baseado na vazão outorgável, com dados técnicos, assim, o comitê não é um órgão político. O comitê é um órgão técnico que a gente faz discussões. É um órgão técnico, tem representantes técnicos, mas tem representantes também da sociedade que pode também não serem técnicos, mas de forma geral, as decisões elas são técnicas, baseadas, amparadas na engenharia, principalmente, tá? E aí, a gente arbitra em primeira instância, tá? Porque, por exemplo, se a gente conseguiu resolver internamente o conflito, beleza, ficou por ali, tá? Agora, se aumentou os debates, aumentou os conflitos, os usuários não chegaram no acordo, aí vai para a segunda instância, já vai para o outro órgão do Sistema Nacional de Recurso Hídrico, que é aqui, ó, não resolvemos. Por exemplo, aqui no Comitê de Bacia Hidrográfica. Então, a primeira discussão, o primeiro conflito que a gente tenta resolver é aqui dentro. Tá? Senta todo mundo do comitê, representante de todo mundo, tenta arbitrar, resolver o conflito, beleza. Não resolveu, aí vai ter que ir para a segunda instância, que é quem vai resolver isso, é o Conselho Estadual de Recurso Hídrico. Tá? É a mesma coisa, bacia hidrográfica em nível federal. Quem tenta resolver em primeira instância é o comitê, não resolveu, vai para a segunda instância, que é o Conselho Nacional de Recurso Hídrico. Então, uma das finalidades do conselho, tá? Desculpe, do comitê, é resolver os problemas logo que eles aparecem. Se não resolveu, vai ter que ir para frente. Terceiro, aptidão aqui, né, do conselho, do comitê, perdão, sempre a gente vai acabar confundindo comitê e conselho. Então, cuidado aí com as palavras. Terceiro inciso, do comitê é aprovar o plano de recursos hídricos da bacia. Tá? Então, que é o trâmite do plano? Né? Primeiro, é contratada uma empresa, né? No caso aqui dos bois foi uma universidade. Então, a UFG fez o plano de bacia hidrográfica, a UFG faz, passa para o comitê. Nós do comitê a gente analisa, olha folha por folha, mexe nisso, melhora aquilo, altera isso, aquilo outro.
E aí, depois de tudo pronto, a gente aprova. Então, o plano de recurso hídrico, primeiramente, é aprovado pelo Comitê de Bacia Hidrográfica. A gente vai aprovar o diagnóstico, a gente vai aprovar o prognóstico, a gente vai aprovar as metas e os programas, tá? A forma com que a cobrança vai ser feita, o enquadramento, então tudo aqui está dentro do plano e o comitê analisa folha por folha, né, aquelas 1.500 páginas para a gente fazer a aprovação do plano. Então é obrigação do comitê fazer a aprovação desse plano. E aí o inciso 4 diz que é a nossa obrigação também acompanhar a execução, tá? Então tudo aquilo que está previsto no plano, considerando as metas, os programas, a gente vai acompanhar. A gente não executa. Lembra que tem quem faz as leis, que somos nós, o comitê e o conselho, e quem executa. Quem executa é a SEMAD, é a ANA, né, é a agência de bacia. A gente só acompanha, a gente só pega os relatórios. Olha, nós do comitê falando que vocês tinham que fazer isso. Então, vocês fizeram? Então, a gente faz basicamente o acompanhamento, tá? Nós verificamos se as metas estão sendo cumpridas e tudo mais, tá bom? Quinto inciso, a gente propõe, né, ao comitê estadual, né, se a gente for uma bacia estadual, no caso somos, e se nós formos uma bacia hidrográfica federal, a gente proporia ao Comitê Nacional. A gente vai propor o quê? Isenções da outorga, né? Lembra lá que quando falamos de outorga, tem valores que se considerados isentos? Ah, em Goiás é 1 litro por segundo, né, em termos de captação, derivação. Mas se quisermos, por exemplo, aumentar, então nós aqui, né, do Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio dos Bois, nós podemos propor ao Conselho Estadual, na verdade, ó, propor, não é obrigar, a gente propõe, fala, olha, aqui em Rio Verde, a gente tem essa situação, então a gente quer propor que o uso isento da água seja não 1 litro por segundo, mas seja 0,5 litros por segundo. Olha, a gente quer que seja 2 litros por segundo. Tá? Então a gente pode, baseado nas nossas condições, né, naquilo que está acontecendo na bacia hidrográfica, nos conflitos que a gente encontrou, a gente pode propor isenções de outorga. Se propõe isenções de outorga, obviamente a gente vai ter também isenção da cobrança. Falando da cobrança, item 6, mecanismos de cobrança. Então, a gente estabelece e sugere valores, tá? Quando a gente fala de cobrança pelo uso da água, a gente cai aqui, novamente naquela situação. Nós, né, do comitê, a gente fala, olha, nós vamos cobrar por carga de esgoto. Nós vamos cobrar? Não, por volume de esgoto. Então a gente estabelece os mecanismos. Olha, nós vamos cobrar a água aqui na bacia do Rio dos Bois da seguinte forma: pela captação, pelo consumo e pelo lançamento. Então, o Comitê de Bacia Hidrográfica, ele estabelece os mecanismos, tá? Fala de como que vão ser os mecanismos e fala também de como será o PPU. Olha, o PPU para irrigação vai ser tanto, o PPU para cobrança vai ser para a indústria vai ser tanto, para o setor de abastecimento vai ser tanto. Então aqui a gente propõe, mas quem bate o martelo, quem ratifica, quem faz o negócio realmente vigorar é o conselho, tá? Então o Comitê de Bacia Hidrográfica ele propõe, o conselho só ratifica, tá? Então a lógica é essa. Comitê de Bacia Hidrográfica propõe o mecanismo e valores, enquanto que o conselho ele ratifica. Se o conselho não concordar, então a gente vai ter que rever, a gente vai voltar aqui para o Comitê de Bacia Hidrográfica, a gente vai discutir novamente até o conselho aprovar outros valores, outros mecanismos, tá? Mesma coisa se vale para uma bacia hidrográfica em nível federal, tá bom? Então, questão de cobrança, o comitê propõe mecanismos, valores e aí passa-se para o Conselho Estadual ou Federal para ratificar esses valores. E aí, o último inciso, veja aqui, né, que temos lá que é 1, 2, 3 e 4, aí veio para o 5 e 6. Aí está faltando o 7 e 8. O 7 e 8 foi vetado, né, lá na época do desenvolvimento da política. Então nós vamos para o 9, que é estabelecer critérios e promover o rateio de custo das obras de uso múltiplo de interesse comum coletivo. Então nós do comitê a gente pode falar, olha, para onde é que vai o dinheiro? Tá? O dinheiro vem não para o comitê, né? Quem faz a gestão é a agência de águas, né? Quem cai numa determinada conta, mas aí o comitê vai falar: olha, o dinheiro vai para essa obra, o dinheiro vai para essa ação, o dinheiro vai para esse projeto, o dinheiro vai para tal finalidade. Então, nós do comitê, a gente pode estabelecer para onde é que vai os custos, por exemplo, arrecadados na cobrança. Tá?
cobrou-se tanto, recebeu-se tanto de valor de cobrança. Então, os custos, o dinheiro, né, vai para esse setor, vai para aquele outro setor, mas tudo, né, lembrando, tudo tem que estar vinculado, tem que estar planejado aqui, ó, dentro do plano de recurso hídrico da bacia. Nós do comitê, a gente não pode inventar uma coisa de última hora, tá? Se tiver dentro do plano, o recurso pode ser aplicado. Se não, a gente não pode, tá? Dadas as atribuições, né, do Comitê de Bacia Hidrográfica, seja federal ou estadual, a gente precisa falar dos comitês que já estão criados no Brasil, tá? Desse lado aqui, né, da figura, a gente tem uma diferenciação aqui de cores, tá? Mas vocês não se importem aqui com essa diferenciação de cores, não, que isso daqui é relacionado à cobrança. Essa mesma figura aqui eu retirei lá do slide lá sobre cobrança pelo uso dos recursos hídricos. Então, independente da cor, seja uma azul escuro, azul mais claro ou uma amarelo, todos isso aqui indicado, pessoal, são comitês de bacia hidrográfica. Esse daqui são comitês de bacia hidrográfica já instalados sobre as bacias federais, tá? Então, bacia federal, a gente tem o Paranaíba, a gente tem o São Francisco, a gente tem o Parnaíba, Piranhaçu, do Rio Doce, do Verde Grande, do Paraíba do Sul, do Rio Grande, o PCJ e do Paranapanema. Então, assim, nós temos várias bacias hidrográficas em nível federal, que tem ali dois estados, já instalados. Mas perceba que boa parte do país não tem bacia hidrográfica federal, tá? A gente tem um terço ali, mais ou menos um quarto, que tem, enquanto que outra boa parte do país não tem. Enquanto que nível estadual a gente tem aqui, ó, né? No Rio Grande do Sul está tudo criado, no Paraná, Santa Catarina, São Paulo, em Goiás a gente está 100% criado, ou seja, todas essas demarcações aqui, seja no azul mais escuro, mais claro ou no amarelo, são bacias hidrográficas já criadas que têm seus comitês. Só que metade do Brasil ainda não tem. E aí qual que é o problema disso, pessoal? Qualquer problema que surgir aqui, né, dentro desses outros estados vinculados à gestão de recurso hídrico, não tem quem resolva. Se a gente for observar aqui e voltar lá, né, basicamente a primeira coisa que uma bacia hidrográfica precisa para se fazer a gestão de recurso hídrico é criar um comitê. Então, podem até anotar aí, né, a criação de um comitê de bacia hidrográfica é a primeira coisa para se fazer a gestão de bacias hidrográficas, tá? Se o comitê não for criado, né, não tem como fazer debate, não tem como resolver conflito, não tem como aprovar o plano de recurso hídrico, não tem como ter metas, programas, não tem como ter outorga, cobrança, não tem como ter basicamente nada, tá? Então, uma bacia hidrográfica que nem não tem comitê, basicamente não vai ter gestão de recursos hídricos. Então, o comitê é essencial. A primeira coisa que tem que se fazer é criar um comitê. A gente vê aqui que basicamente metade do país tem algum comitê instalado. Porém, a gente sabe que nem todo comitê ele funciona. Por exemplo, aqui no estado de Goiás, nós temos basicamente todos esses comitês aqui, ó. Tem o um comitê do Médio Araguaia, tem o um comitê do Alto Araguaia, o um comitê do Rio Vermelho, do Rio das Almas, do Médio Tocantins, do Rio Paranã, do São Francisco, do Corumbá Verismo, Meia Ponte, Rio dos Bois e Paranaíba, né? Goiás tem 11 comitês, se eu não me engano, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Goiás tem 11 comitês de bacias hidrográficas, né, representados na forma de UPGRH, Unidade de Planejamento e Gestão de Recursos Hídricos. Então, Goiás tem 11 comitês criados, né, eles começaram a ser criados lá em 2002, 2003 e tal. Só que, quantos desses realmente funcionam? Quantos desses fazem tudo isso daqui? Né? Reúne-se constantemente para fazer debate, reúne para arbitrar sobre conflito, tem um plano de recurso hídrico aprovado. Poucos são esses comitês, eu já respondo de forma direta, imediata. Somente esses quatro: o Baixo Paranaíba, o Rio dos Bois, o Meia Ponte e o Corumbá Verismo. Basicamente, a gente tem só esses quatro comitês aqui que funcionam na prática. Criados tem todos, mas 11. Mas aqui que funciona realmente na prática, até o momento, 2022, só esses quatro que funcionam. Só esses quatro que têm já o plano criado, que estão discutindo sobre conflitos, que estão fazendo ações de forma direta para resolver os problemas hídricos na bacia hidrográfica. Que está discutindo sobre cobrança, que já tem a política de enquadramento, que já tem tudo aquilo que a gente já falou sobre as competências do comitê. Tá? Então, basicamente, são esses quatro aqui.
falando basicamente do Rio dos Bois, a gente traz um exemplo de quanto que a política ali ela é lenta, né? Quanto que ela demora para criar um comitê, quanto que esse comitê ele vai começar realmente a funcionar. A gente pode observar da seguinte cronologia: o Rio dos Bois, por exemplo, ele foi criado lá em abril de 2003, tá? Então lá em 2003 fez a proposta da criação e ele foi criado, né, por meio desse decreto aqui estadual lá em 2003. Então toda essa primeira parte aqui refere-se à criação, lá em 2003. Então ele foi criado em 2003. Demorou-se 10 anos, ó, foi basicamente 10 anos para ter o primeiro regimento interno. Então criou por forma de uma lei. Então basicamente ali boa parte desses comitês que vocês estão vendo aqui, ó, estaduais aqui, boa parte só está criado no papel, tá? Tem lá, criou, fez um decreto, o governador fez um decreto, beleza. Isso daí qualquer governador vai lá faz o decreto, tá? E aí então foi lá em 2003, criou. Aí lá em 2013, 10 anos depois, fez o primeiro regimento. Falou, olha, vai ter, vamos fazer o negócio funcionar. 2014, elegeu a diretoria, tá? E aí passou-se a ter um diretor, um presidente, um vice-presidente desde 2014, né? Mais de 10 anos depois da criação. E aí lá em 2016 começou-se a pensar no plano da bacia hidrográfica. Em 2017 contratou a empresa. E aí 2018, na verdade a empresa, a consultoria aqui, foi a UFG, tá? Então lá em 2017 começou-se a falar do plano de recurso hídrico, 16 para 17. E aí de 17 para frente, somente agora em 2022 é que o plano foi aprovado, tá? A UFG finalizou o plano e nós do comitê fizemos a aprovação. Ou seja, quase 20 anos depois que o comitê foi criado, é que se instalou o plano de recurso hídrico na bacia. Veja aí a lentidão do processo, né, de gestão hídrica, de formalização dos órgãos e tudo mais. E aí, né, pelo menos se concluiu, né? Boa parte desses outros afluentes, né, que estão no norte, centro-norte de Goiás, não foi feito nada ainda. Basicamente só tem o decreto lá de criação dos comitês, tá? E aí, falando então do Rio dos Bois, basicamente tem-se a seguinte divisão, tá? São representantes do poder público, que envolve Estado e município, o representante dos usuários e da sociedade civil. São três representantes. Todo comitê tem isso daqui, pessoal. Todo comitê de bacia hidrográfica tem representante do poder público, tem dos usuários e da sociedade civil. Quem é o poder público? Quem tem voz, né, e voto lá no CBH? O Estado. Então o Estado, né, ele indica lá seis representantes. Quem são esses? Ah, é o secretário de Estado, é um analista ambiental lá da SEMAD, é um diretor também lá da SEMAD. Então o Estado ele vai indicar, né, seis representantes. São geralmente políticos e também analistas, né, do órgão de gestão de recurso hídrico do Estado. Seis representantes dos municípios. Então é o secretário de meio ambiente de Rio Verde, é o secretário de meio ambiente de Indiara e por aí vai. Então seis representantes do poder público, estado, município. E aí vários representantes dos usuários dos recursos hídricos. A companhia de saneamento, BRK, Saneago pode indicar três, totalizando, né? As indústrias, BRF, Comigo pode indicar também três. A setor de agropecuária, né? Associação dos Agricultores, pode indicar também três: setor de geração de energia elétrica, setor aquaviário e um para pesca, turismo e lazer. Então veja aqui, vários usuários de recursos hídricos, né, estão aqui representados. E por fim, a gente tem a sociedade civil representado na forma ali de instituições de pesquisa e ensino, é onde o IF Goiânia está, onde eu estou no momento. Nós temos voz também e três representantes de ONG, tá? Organizações não governamentais, por exemplo, as ONGs ambientais voltadas ali à recuperação, né, da bacia hidrográfica do rio, do Ribeirão Abóbora, tem representante. Então, ONGs, né, organizações não governamentais voltadas à água, preservação ambiental, têm representação, as instituições de ensino e pesquisa também. Só que vamos fazer uma conta simples, ó. A gente somar estado e município, tem 12 representantes. Então, poder público tem 12. Se você somar aqui usuários, ó, tem 9, 10, 11, 12. Os usuários também têm 12. E se você vir aqui para a sociedade, são só seis. Então, veja que, por mais que a lei diga, né, que a participação ela é coletiva, né, uma decisão geral, nós temos uma desigualdade aqui. A sociedade, na forma das ONGs, instituição de pesquisa,
elas têm um poder de voto de representação um pouquinho menor do que as outras entidades, né? Sempre então, quando nós temos discussões lá no comitê, representantes de indústrias, companhia de saneamento, eles têm um poder mais forte porque têm mais voto. Então, é outro problema que a gente pode destacar na política nacional de recursos hídricos, tá bom? Então eu só vou mostrar assim para a gente finalizar nossa aula de hoje, só vou mostrar o site, né? Por exemplo, do Comitê de Bacia Hidrográfica dos Rios dos Bois, tá bom? Vamos lá. Aqui, pessoal, só vou mostrar mais ou menos como que vocês podem acessar dados gerais dos comitês de bacias hidrográficas. Só você vir aqui no Google lá, digita lá CBH Bois, tá? No caso do Rio dos Bois que você quiser, mas por exemplo, se você quiser saber do Meia Ponte, se você quiser saber de outros estados, né, do Paranaíba como um todo, do São Francisco, qualquer bacia hidrográfica, você vai digitar lá CBH, que é Comitê de Bacia Hidrográfica, e o nome dele. No caso do Rio dos Bois, tá apresentando aqui a Rio Corumbá. Mas na verdade é porque tem vários junto ao mesmo site. Aí abriu aqui, ó, CBH Bois, Comitê de Bacia Hidrográfica do Rio dos Bois. Se você quiser saber de outros comitês do estado de Goiás, tem o Comitê do Corumbá Veríssimo, do Meia Ponte e do Paranaíba, é só clicar aqui, tá? Quem desenvolveu o plano, como eu já falei para vocês, Universidade Federal de Goiás, a SEMAD é o órgão executivo e por aí vai. Então aqui dentro do comitê, né, vocês podem navegar, tem aqui a parte institucional, que tem, por exemplo, aqui os membros, né? A gente olhando aqui os membros, nós temos os representantes, né, da gestão atual, os representantes aqui do Poder Público Estadual, então tem o nome aqui da galera ali que está participando, a galera da SEMAD, o Poder Público Estadual. Né? Tem a galera aqui da CEAPA, da CEDI, né? A maioria dessa galera aqui, desses órgãos aqui, eu nem sei exatamente o que que funciona, o que que consiste, né? Mas são representantes do poder público. Enquanto que o poder público municipal aqui tem representante de Rio Verde, representante Cesarina, instituições de ensino e pesquisa, né? Tem o IF Goiânia aqui na minha figura, tem o Senar, tem a ABES também, Associação Brasileira de Engenharia Sanitária, né? Só que os comitês estaduais, representantes não governamentais, a gente tem o CODERV, tem a Associação de Produtores de Água de Rio Verde também, setor de abastecimento público, basicamente só Saneago, tem indústria e mineração, representante da Comigo, da BRF, de outras empresas. Representante de irrigação aqui, é o nome da galera, e-mail, telefone, se quiser entrar em contato, é tudo público, tudo é aberto, tá? E muito importante a gente lembrar, pessoal, essa galera aqui, ninguém recebe R$ 1 por participar do comitê. Então, se eu participo do comitê, é por vontade própria, para conhecimento, para passar essas informações, para contribuir com o recurso hídrico da bacia. Essa galera aqui, né, boa parte deles trabalham na SEMAD, então eles recebem pela SEMAD, então é uma obrigação né, deles de estarem presentes, mas basicamente não ganham nem R$ 1 a mais por fazer parte do comitê, por sofrer dentro do comitê, passar por todas as discussões, analisar 1.500 páginas de documento referente ao plano. Então, os trabalhos são enormes, a gente não ganha nada por isso. O dinheiro da cobrança da bacia hidrográfica não vem para a gente, tá? Então a cobrança não é aplicada a gente gerencia o recurso, fala o dinheiro vai para isso, para aquilo, para aquele outro, mas não vai nem R$ 1 para o nosso bolso. Então é importante deixar isso destacado. Aí na parte institucional tem o regimento, tem as legislações, processo eleitoral e tudo mais. Aí um ponto importante é aqui nos documentos, ó. Tem algumas atas das nossas reuniões, a gente faz às vezes reunião mensal, às vezes demora 2 meses. Quando temos uma crise hídrica, a gente faz a cada semana. Então nós temos variadas atas e documentos. Importante aqui nas deliberações, ó. Vocês clicando aqui nas deliberações, principalmente a de 2022, ó, tem a deliberação que fala sobre enquadramento. Então, nesse ano, 2022, a gente aprovou o enquadramento. Então, os rios aqui do Rio dos Bois, né, Bacia Hidrográfica do Rio dos Bois, tem enquadramento já feito. Rio classe 1, classe 2, o que é 3, é 4, 5 e por aí vai, tá? Lá em 2021, nós temos outras deliberações, por exemplo, a de escassez hídrica no abóboras, tá? Quando se tem uma crise hídrica, a vazão do rio abaixa muito. A gente tem aqui o que se deve fazer. Olha, a vazão do rio chegou em tanto, então todo mundo, os usuários, vai reduzir 25%, 50%. Lá no ano passado também a gente aprovou o plano da bacia hidrográfica, tá? A questão também do GT de cobrança. A gente está discutindo a cobrança. Nos próximos anos teremos cobrança também. Aí tem valor, tem lá deliberações de 2020 e por aí vai, tá? E nós temos muitas e muitas coisas aqui dentro do site. Vocês podem
navegar aqui tranquilamente, tá? E aí, então, pessoal, a gente finaliza, a gente conclui essa aula, conclui essa série de vídeos e, posteriormente, em outros momentos, eu vou gravar outros vídeos complementares, tá bom? Agradeço a atenção de vocês e até a próxima.